É dia da mulher de todas nós aqui e aí em casa. Como tal, a Junta de Freguesia de São Domingos de Benfica organizou um evento cultural que pretende reunir todas as mulheres da freguesia. Dia da Mulher serve para lembrar que ainda falta um bom bocado para termos igualdade de género, que ainda falta um bocadinho para não precisarmos de Dia da Mulher. Não é? Para não precisarmos de, como eu acabei de escrever, um livro só com biografias de mulheres deputadas. Eu gostava de não ter que fazer isso. Eu gostava de fazer só com deputados e não pensar no género, se é mulher, se é homem, não é? Se é branco, se é preto. Gostava de viver numa sociedade em que isso não fizesse sentido, mas ainda faz. E, portanto, ainda temos que falar sobre isso. Ainda temos que falar em diferenças salariais, ainda temos que falar sobre violência sobre as mulheres, que é maior sempre do que sobre os homens, ainda temos que falar sobre a desigualdade de oportunidades em termos de progressão na carreira. Uma mulher muitas vezes vai ter que optar entre ter uma carreira ou ter uma família minimamente constituída. Ainda há razões para lutar. Eu fui despedida da TAP porque não quis sair com o meu chefe. Portanto, não foi caso único. Pronto, desculpe interromper. É isso mesmo, pensamento. O assédio implica sempre uma relação de poder. Exatamente, e de alguém que não tem outro meio senão esse. E o assédio pode não ser só sexual, não é? Há vários tipos. E como também existe o contrário, há pessoas que também sabem que, estando do outro lado, se colocando numa posição, digamos assim, simpática perante quem manda. We don't have to rush when you're alone with me. Como é que costuma festejar o Dia da Mulher? Olha, o Dia da Mulher, vamos festejando de várias formas. Este ano foi aqui de uma forma muito simpática. Costumamos ter eventos organizados pela própria corporação da PSP. Entre outras situações, é sempre um dia que é comemorado porque é alusivo à mulher. Fazer parte desse núcleo. Olha, sem dúvida que a maior parte são homens, no entanto já somos muitas, mas muitas mulheres. Mulheres essas que exercem o cargo muito bem e, como eu costumo dizer, dentro de muitas, mas poucas, mas boas. Que é passar para as mulheres lá de casa? O que eu devo passar a mensagem para as mulheres lá de casa é para não se esquecerem de que são mulheres e é muito importante serem mulheres e porem em prática o facto de serem mulheres. Situações de assédio na nossa instituição, até ao presente momento que eu me tenha apercebido ou que eu tenha sofrido, ou pessoas que trabalham diretamente comigo, não tenho verificado. O Dia da Mulher é um dia de partilha, é um dia de recordação, é um dia de futuro e com as nossas convidadas foi uma conversa e foi fantástico. Eu acho que as mulheres têm que se associar mais, têm que se ajudar mais, têm que no fundo apoiar-se, porque ainda há muito trabalho a fazer. E como foi organizar este Dia da Mulher? Foi até relativamente fácil, porque a equipa da Junta de Freguesia de São Domingos de Benfica é uma equipa fantástica. As mulheres, os homens, foram todos excepcionais. Sem eles, este dia não podia ter acontecido. Portanto, foi até relativamente fácil, porque temos uma equipa excelente. E como é que é fazer parte de uma equipa da Junta de Freguesia de São Domingos de Benfica, maioritariamente constituída por homens? É igual. É fácil, porque estes homens são homens especiais e porque nós não deixamos nunca de dizer aquilo que pensamos na hora, na cara, e não deixamos para outros o nosso papel. E, portanto, é difícil ser mulher na política, porque temos família, porque temos filhos, mas temos que avançar, porque é sempre mais difícil porque somos mulheres, mas não é por isso que não podemos fazer e exercer essas funções. Um evento descontraído e de elevada afluência que contou com a presença por várias mulheres ilustres da freguesia. Estamos a falar de Lídia Franco, Susana Arraes e Yolanda Gonçalves. Um evento que foi bem apreciado por todas as mulheres da freguesia.